pedras para perda de peso. Deixa eu te falar um pouco sobre elas. A hematita. A hematita é a melhor pedra para emagrecer, pois ela inibe o apetite e reduz a ansiedade. Ela age diretamente na corrente sanguínea, ajuda no tratamento de anemia, ajuda o seu corpo a absorver o ferro e ajuda o organismo a eliminar toxinas do sangue. A outra pedrinha é o citrino. É uma pedra muito associada ao dinheiro e à prosperidade, mas essa pedra vai além disso. Ela é uma pedra que traz a luz do sol para você, a alegria, beleza. E fisicamente, o citrino é um desinfetante do organismo, que fortalece o metabolismo e auxilia em casos de gastrite, úlcera, prisão de ventre. É um cristal muito importante para ter junto de você no seu processo de emagrecimento. A outra pedra é a ametista, que é um cristal de transmutação que favorece as mudanças na sua vida. Energeticamente, ela também auxilia na redução da ansiedade e estresse e eleva a saúde do sistema imunológico. Aliás, lá na loja Donella, nós temos esse kit de cristais para perda de peso, já prontinho para você comprar. E vem também de brinde uma pedrinha de selenita branca para você manter sempre suas pedrinhas limpas energeticamente. O precinho tá ótimo e eu tenho certeza que você vai adorar.